E Leonardo, Leonardo também é desse jeito aí, ó. Ele quando bebe, beija e abraça todo mundo, né, Leonardo? E coitada da Poliana, né, gente? Poliana também já sofreu demais, levou cada chifre, que deve ter o sinal do chifre até hoje na cabeça. Ô mulher que soube esperar, né? Mulher soube esperar mesmo, porque senão não tava junto mais não. É igual o Zilu apavorou demais. Ela foi pedir o divórcio, não foi ele. Eu quero que muita gente aí entenda que a Zilu que pediu o divórcio, não foi o Zezé que quis divorciar. Porque a paixãozinha dele ali com a amante ia durar pouco. Ele tava respeitando ela sim, da maneira que ele achava que tava, né? Da maneira dele. Mas aquele casinho ali com aquela amante ia ser um casinho passageiro, porque a amante é caso passageiro. Eu estou demorando até demais, mas agora já está acordando, né? Eu quero que vocês saibam também que o que que aconteceu. Tem muita gente que fala aí, não é isso que você está falando, gente. E foi a Zilu que pediu o divórcio. Quer dizer, na hora que você tem tudo dentro de casa, tá todo mundo reunido, tá todo mundo bem fazendo festa. Não aparece um para dar conselho para a pessoa. Não aparece um, some todo mundo. Foi o caso da Zilu. Zilu deu o divórcio correndo, assinou a papelada correndo e fez tudo besteira. Não era assim que era para ser feito. Era para dar canseira neles. Pedido de divórcio, nada. E se tivesse pedido, ia demorar. Tava até urso sem dar divórcio. É? Por quê? Você tem que fazer o que você acha que você tem que fazer. Ele não fez o que ele tinha que fazer. Então ela foi muito precipitada, Zilu. Precipitou demais da conta. Poderia ter salvado o casamento, sim. Mas sabendo, né? Então, Poliana Rocha é a mesma coisa, né, gente? Levou Gaia demais nessa vida. Hoje eu acho que não leva mais, não, porque ele tá velho já, né? Já não tá mais assim, daquele jeito, né? Assim, com saúde e tal. É isso aí.